É do Mário? Elétrico. Leve pessoal. Me passar a mão na bunda. Red Jet. A carga do papel. Tipo. Senta aqui, minha neta. Senta aqui, minha neta, que eu tava estando. Que bom! Quem tá aqui na neta? Assim como ao interesse que temos pelo juvenil adquirido, despertou uma pequena coleção de gravuras. Cópias de quadros, cheio de pau. Dá uma balinha pra ele, tá entendendo? Nossa! Eu pensei isso, mas pensei que era o Hamlet. Runner, né? Pensei que era o Runner. Foda. Você vai escrevendo? Já fazia. Leonardo. Faltou? Alguém vai ficar com o trabalho? Eu. Vai chegar, mas... Se tiver alguma pergunta aí, eu posso ler o trabalho. Valéria. Eu vou sentir tomar de mim? Israel? Que humildade? Davi? Ô, Davi, deixa eu ficar com o seu, aí te devolvo depois. Bem!
Eu? Caio. Cláudia. Ela tinha feito? Foi na ponta do lápis que foi, que eu não fiz. Terceiro lápis. Eu fiz trabalho muito bom hoje. Mas eu não podia saber porque eu já havia dito na aula passada que infelizmente tem que pegar fora da data e essa é essa. Ó, oh. Ia, poderia, poderia, Felipe. Oi, eu fui lá, pensei que só. Você dormiu? A simplicidade. Você sabe o que será a simplicidade? Não. Deixa eu ver aqui uma pessoa que é assídua. Falta muito, né, senhor? 16. Felice. Oi, Felice. Quer ver você? O Felice, você é um aluno assíduo. Ou seja, que nunca falta. E eu? Uma pessoa que está sempre presente. É. O Felipe, 26, a Karina, 36, o Rafael, não. A Rafael, 39. 36, a Valéria. 39. 39. E o 39? Nossa, e aí já morreu. Você não quer um dia, hã? Nossa! Eu não sei. E 39, professor? 39. 39, porque você tá falso. O quê? Eu? O cara não falou? Eu vou ver depois o cabelo negócio que tá em cima da mesa mesmo. Olha, olha. Hã? Ah, fico com isso. O trabalho, ah, fico com isso. Caio, caio. Ah, tudo bem, mas tem que ver. Mas eu fiz. O Caio é, sim, né? É sempre lindo, não sei o quê. Cadê o Caio? Cadê? Ele é que você tinha que ter sido em casa? Foi de... irresponsável. Imoral.